Boa tarde, pessoal. Eduardo Mota falando aqui do Rio de Janeiro pro grupo da Spin. Vou mostrar para vocês aqui a mala do carro. Tá fazendo um barulhinho chato. Vou mostrar para vocês o que possivelmente pode ser e o que pode ser feito para sanar esse problema. Deixa eu inverter a... Todos sabem que o forro da mala tem esses pinos de ferro aqui, certo? E às vezes a gente ouve aquele barulhinho chato de grilo, né? Sem vergonha no carro. Aí a gente tenta procurar, gente, que barulho é esse que não sana? Tem uma dica simples para vocês. Tá vendo aqui? Onde que é que encaixa? O que eu vou fazer? Vou colocar uma fita isolante, coisa simples que você compra no mercado, loja de ferragem, pode ser 3M, pode ser qualquer uma. Vou fazer aqui o acabamento e vou mostrar para vocês. Segura aí. Aí aqui, ó, coloca a fita, certo? Aí pega aqui, ó, passa o dedo por dentro, a outra aqui. Gente, desculpa aí que o vídeo aí, ó, o celular às vezes não ajuda. Mas tá vendo aqui? Aqui, ó, coloca desse lado da parede e desse lado da parede, porque aqui no meio vai ficar a presilha de ferro que dá o atrito. O atrito dá aqui, ó. Aí faz aquele barulhinho de grifo, fica cri, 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 cri. Tá vendo? Todos os pontos onde o suporte do forro pega, certo? Eu botei fita. Eu botei basicamente uma fita aqui que a meu ver não é muito legal. A 3M ela é mais grossinha, né? Essa aqui parece ser um pouquinho vagabunda, mas vamos ver o resultado. E agora eu vou colocar também aqui, isolar aqui por cima das presilhas, certo? A fita isolante para ela encaixar ali, entendeu? Ter uma flexibilidade ali, uma elasticidade, entendeu? E tirar o atrito. Então a fita vai ficar dupla. A meu ver, vai funcionar perfeitamente. Depois eu vou fazer um vídeo dentro do carro aí, conforme estiver andando aí, para o pessoal ter mais uma noção. Bem, galera, isolei também os pinos, certo? Aqueles rebites de ferro, aquela abraçadeira de pressão que prende na tampa da mala, certo? Para tirar o atrito, né? Tirar aquele barulho de grilo que fica na mala, né? E às vezes a gente acha também que é o suporte do banco. Depois também vou fazer um outro vídeo aqui referente ao suporte do banco, que passando uma dica para vocês também sobre essa opção. Uma informação para vocês que eu não tinha passado: a minha tampa da mala, ela não é a original de fábrica, ela é a original que foi trocada por uma batida que teve, tá? Geralmente quando vem de fábrica o negócio vem ajustadinho, mas se tiver o barulho, essa é a dica que eu dou de fazer isso aqui, ó. Botar uma fita, pode ser essa fita, pode ser a fita crepe, entendeu? Uma fita que dê uma estabilidade aqui e tire o atrito. A crepe, acredito que ela tenha mais atrito, né? Aqui. Então pode ser que ela com o tempo ela resseque mais fácil, né? E quebre, né? Aí tire aqui e comece a dar barulho de novo na tampa da mala, certo? Então essa é a dica que eu deixo pra vocês, belezinha? Uma coisa a acrescentar para vocês: aqui e desse outro lado aqui existe uma outra peça de suporte e pressão. Eu achei que o negócio não encaixava, né? Tava com a dificuldade aqui. Eu dei uma pancada aqui e a outra aqui encaixou, tá perfeitinha.
sem barulho nenhum. Presinha, ó. Barulhinho, ó, bem justo.